E aí, meu povo? Tudo bem com vocês? É agora, viu? Olha aí, agora que tá começando os nossos diálogos vitais ao som do grande, um dos maiores músicos brasileiros de todos os tempos, Sivuca. Ele que fez aqui, ó, aniversário, essa semana que passou. Se estivesse vivo, ele faria aniversário essa semana. E tá aí nossa homenagem, porque tem tudo a ver com o nosso convidado. Nosso convidado que tá chegando aí, né? Nosso convidado hoje é Felipe Hostins, um acordeonista, zabumbeiro, músico completo, gente, que... Já fizemos várias parcerias aqui em Boston. E hoje ele chega aqui para bater um papo com a gente. Eu vou ler um pouquinho sobre a história dele, porque ele já tá aí esperando. E a gente vai ao som de Sivuca, homenageando Sivuca. Eu queria chamar também um grande sanfoneiro, né? E eu acabei colocando a página errada. Beleza, foi mal aí. Hoje eu tô desconcentrado, minha gente. Hoje... O negócio aqui tá um calor do caramba. 90 graus aqui já começa a deixar muito quente aqui esse estúdio. Eita, minha gente. Vamos lá, Felipe Hostins. Bem, eu vou falar de cabeça. Felipe Hostins começa a carreira dele lá na sua cidade natal, em Blumenau. Fez parceria com grandes artistas no Brasil. E no ano de 2015, tá aqui de cabeça, ele migrou para os Estados Unidos. Fez parceria com artistas como Davi Vieira, Flávio Bittencourt, entre outros. E ele é um forrozeiro arretado, que adora nossa música nordestina. E vem aqui hoje contar um pouco dessa história e tocar um pouco de sanfona pra gente. Eu gostaria de chamar agora Felipe Hostins. Vamos chegando aí nos diálogos vitais. E aí? Rapaz, tudo bem, Filipão? Beleza, cara, tudo certo, e aí? Rapaz, alegria ele receber aqui, eu fiquei até nervoso, quase não consegui falar. Que massa, cara. Massa, massa. Hoje adorei aquele... a trilha. Adorei a música de fundo. Pois é. Eu ia colocar uma que você adora. Só que eu pensei assim, poxa, o Facebook pode bloquear. É. O Instagram pode derrubar. É. E eu lembrei que essa semana foi o aniversário dele, de Sivuca. E aí, tudo a ver, porque eu acho que também é um dos grandes músicos que você considera no Com Brasil. Com certeza. Eu não lembro... De que ano que foi esse show dele aí? 60 aí? Esse show na Suécia foi em 69. É, cara, esse vídeo é incrível, né? Antológico, né? Tá louco. Massa demais. Quem tá aqui pra lhe acompanhar? Nossa amiga Maia, Carlinho, meu primo, lá de Lisboa. Lisboa não, de Santa Maria, lá de Portugal. Massa, Caio maravilha. Caio Fernando, grande violonista, sete corda. Da live, né? Da live de ontem, tava é certo? Da live de ontem, é. Massa. The Little Birds, Beto, não sei se tá por aí, Barbearia. Bom, tem uma galera aqui lhe acompanhando e eu gostaria nem de começar assim, da forma como Leandrinho começou lá o papo dele, porque a gente assiste um talk show, eu não sei se ele assiste o mesmo talk show que eu, que é um slow talk, que o cara faz essa pergunta assim, quem é você? Na frente, né? E eu gostaria de fazer essa antes. Primeiro de tudo, assim, quem é Felipe Hostins? Claro, primeiramente, né, tu já leu o comecinho ali, sou de Blumenau, Santa Catarina, sou um músico, desde pequeno aprendi a apreciar, né, vários tipos de música. Meu avô era um sanfoneiro também, e seu Valmor Hostins. Isso. Então ele teve
a felicidade, né, de mostrar vários estilos, e desde as músicas sertanejas antigas, ele já tocava Asa Branca, então foi onde eu comecei a ter um pouco de. Ele era muito um apreciador de discos de vinil também, então eu ouvia, inclusive, algumas gravações. Nhãozinho do Acordeon, que regravou Feira de Mangaio, então eu lembro que, com muito pequeno, já tive acesso a essas músicas que me deixaram todo. Eu preciso aprender, quero. Mira. Então, bem, eu aprendi a tocar sanfona com. Aprendi, comecei, né, a estudar sanfona com 3 anos de idade. Meu avô me botou numa cadeira e ele me botava na frente dele e falava: Olha, tu olha para os meus dedos. E o que eu fizer aqui, tu faz na tua sanfona. E era assim até. Ah, tá, não, tá errado. Era o Então ele. passatempo de um relacionamento, né? De vô e neto. Com certeza, ele. E ele também me ajudou muito com esse lance de ouvido, né? A minha iniciação foi totalmente por ouvido, então ele me ajudou muito com. Não, mas tu não. Ele falava direto assim: presta atenção, escuta, vê se. Se tá batendo com o que eu tô fazendo. Tu tem que ouvir se tá certo ou não tá. Então eu tinha muito esse tipo de mensagens, né? Comecei a tocar nas noites, lá pelos 11 anos de idade, mais ou menos, 11, 12 anos de idade já, com vários tipos de música, com bandas de rock alternativo, e tocava sanfona numa banda de rock alternativo chamado La Belle Skills. E era muito, muito interessante. E comecei a gravar, a participar de vários outros projetos, né? Porque o Andrade, um grande, grande compositor de Recife, compõe muitos frevos lindos e forró, o repertório de forró dele também é magnífico. Foi onde, na verdade, ele. Foi meu primeiro trabalho de forró, na verdade. Foi com Porque o Andrade e Leco Santos, percussionista de Blumenau também. E foi onde a gente começou o forró. Ele me passou uma lista de 60 músicas. Ednardo, Porque o Andrade era o nome dele. Poquio Andrade, isso. Porque o Andrade. E ele realmente foi onde, assim, me despertou bastante, assim, a curiosidade, né? Comecei a ouvir os lados Bs, assim, já de início, né? Ele já, né, Viola de Penedo, essas coisas assim já, Viola de e Penedo. Serena no Mar. Então são músicas que me deixaram, né, inclusive aquela Viola de Penedo eu escutei por influência tua e teve uma música Serrote Agudo. Serrote Agudo. Eu ia falar isso agora porque eu só me esqueci do nome, mas essas músicas já tinham nesse repertório. Então foi meu primeiro contato com forró, assim, foi já pegando essas músicas, e me deixou super intrigado por um lado bom. Eu lembro quando tu chegou aqui em casa pra gente fazer o primeiro show, cara, eu fiquei impressionado. Porque tu sentou assim no sofá e a gente tinha umas 3 horas até o show começar, e tu ficou 2 horas lá ensaiando, pegando a sanfona e a gente fazendo tipo corrida assim. Eu corria pro papel e anotava. Eu fiquei impressionado a quantidade de coisa que tu sabia. Assim, foi uma sintonia muito boa assim na primeira para tocar junto de primeira, porque a gente faz muito arrumadinho, né? Na cena do forró toca com um com o outro Especialmente aqui, para tirar a né? grana. É exato, e especialmente aqui, né, no, nos Estados Unidos, onde sempre falta alguma coisa, né? Sempre está faltando alguém, sempre está faltando ou um sanfoneiro, ou está faltando um cantor, um zabumbeiro. Então a gente está sempre juntando, né? Fazendo o possível para sempre ter um trio, pelo menos, em algum lugar. E com certeza foi muito bacana, com certeza essa. Aqui, esse dia, eu lembro que eu estava super cansado, né? Cheguei de viagem direto, fomos direto ensaiar. Era inverno, era. É. Tava nevando, né, velho? Aqui assim. Nevando não, mas tinha neve Sim, bastante. estava frio. Frio pra caramba. Mas são nessas coisas nessas oportunidades que a gente aprende, né, cara? A gente acaba também até conhecendo mais sobre o repertório de cada um. É muito massa. Muito massa. E pra galera aí que não te conhece aí, nunca te viu tocar, toca um aí. Vamos. Que tu esteja afim Tu quer. Vamos. pra gente começar a musicar essa conversa. Você quer começar com Sivuca já, não? Já que tava falando dele?
Faz uma homenagem aí. Tem a... Deixa eu... Filipão, velho macho, tô colocando aqui Rostins Acordeon. Ah, Rodrigueira. Curto o perfil do Felipe. Felipe tá fazendo gravações aí na casa dele pra sobreviver, né, meu amigo? Que o tempo tá difícil. Com certeza. Mas, galera, curta aí o perfil do Felipe. Vamos mandar um recado aí pra Nadine. Nadine tá aí, toca nada. Manda um recado. Little Birds, Beto Camará tá por aí. Ítalo Souza também chegando. Gente, o Felipe é nosso convidado de hoje aqui nos nossos diálogos vitais. E... essa música aí, só pra não passar batido, como é que se chama essa música que tu tocou? É... Sivuca. Tô confundindo com pau doido. Com pau doido. Porque antes de tu chegar, eu ia tocar um tom pra Jobim. Ah, é. Caramba, acabei de... Acho que essa não é um tom pra Jobim. Cabelo de... Não, não é cabelo de milho também. Eu esqueci. Se alguém lembrar aí, por favor. Pois é, gente. E você que tá ouvindo, manda perguntas aí pra gente sobre sanfona, sobre acordeon. Felipe, uma pergunta. Já pensou em dar aulas assim de acordeon? Não foi uma coisa que tu nunca teve tempo, nunca te... Cara, eu... Te interessou? É, na verdade, essa pergunta eu recebo várias vezes. É, cara, já dei aula, na verdade, eu tinha alunos no Brasil, né? Quando eu tinha tempo, viajava bastante, mas eu sempre tinha pelo menos uns dois ou três durante, no meio da semana, assim, onde a gente chegava de viagem e tal, com a banda. Mas... Depois que eu cheguei aqui, eu dei algumas aulas, mas sempre, nunca foi minha prioridade, né? Nunca foi minha prioridade dar aula. E talvez, né, eu possa pensar de novo em dar aula online, coisa assim, mas eu nunca também, aula online nunca tinha sido nada que eu tenha experimentado antes, então talvez agora seja a hora, né? É, porque essa pergunta tem a ver um pouco com a realidade que a gente tá vivendo. É. Porque todo mundo, eu vejo assim, todo mundo falando o seguinte, que não dá mais para tocar no lugar, né, e ter as pessoas pagando para entrar, para pagar nossos cachês. É claro que isso é um grande problema, né? Mas também, quando a gente ainda não estava com essa quarentena, nós também não vivíamos num mundo perfeito, né? Que, vou tocar, vou ganhar cachê... E vou viver mil maravilhas. Não quer dizer, né, que estava bom, né? Não quer dizer que estava bom. E a gente ainda não tinha tempo para fazer algumas coisas, tipo assim, fazer gravações em estúdio.
Como é que você equilibra assim essa vida, cara, de fazer performances e tentar tocar os teus projetos pessoais assim? E já partindo para uma pergunta, se tu tem um projeto pessoal de composição, você, como é que tu equilibrava essas duas coisas, sendo? Cara, eu, sinceramente, desde que eu cheguei nos Estados Unidos, eu sempre foquei muito mais nos shows, música acompanhante, né, do que pensar no meu próprio, na minha própria carreira, assim. Eu acabei, né, do que necessidade também, por questão de gig, grana, né, como a gente falou agora. É, o que não Eu, deixa de ser, não deixa de ser é, também tua carreira, né? com certeza, não seria, né, eu deixei meu trabalho pessoal, né, um pouco de lado, assim, e comecei a estar sempre com mais focado com a galera, com os cantores, né, fazendo sempre acompanhamento. Mas sempre, eu sempre trouxe comigo essa vontade de, pô, por que não, né, fazer um disco do que umas coisas que eu quero fazer, em colaborações com as pessoas que eu estou conhecendo aqui, com as pessoas do Brasil. Então eu decidi, agora está sendo perfeito para mim, né? Querendo ou não, o lado bom disso tudo está sendo a gente estar tá em casa, a gente pode refletir sobre várias coisas, né? A gente pode realmente botar as prioridades na frente. E eu acho que, para mim, está sendo muito importante essa fase agora, de poder focar no meu trabalho, finalmente terminar os arranjos do disco e, né, terminar o convite com as pessoas também. Então, para mim está sendo interessante. Mas naquela época, desde quando eu cheguei aqui, como eu falei, sempre acabei indo mais pro Voltado lado do mais na show ao vivo, performance. performance total. Galera tá mandando aí recado. Tem dois monstros, não. Só tem um monstro aqui. O outro é um mero aprendiz. Sou fã dos dois, mas toda bondade aqui, nosso amigo Sérgio tá mandando. Não, Sérgio, É, massa demais. galera tá. Beto Camará aí também, que é outro parceiro nosso. E Nadine tá comentando tudo. Essa Nadinha é uma figura, bicho. Você mencionou seu trabalho, eu li aqui, é o Origins, né? Esse. Eu É. sempre tive vontade de conhecer, não sei em que pé aí tá, não sei se você Pois tá é. trabalhando nisso ultimamente. Como é que Sim, tá aí o Origins? Quando é que sai o Origins pra gente ouvir? cara, esse Origins aí. Na verdade, começou, esse projeto começou, a ideia do projeto começou desde que eu cheguei aqui, né? De fazer esse CD baseado nas origens e com as influências daqui também, né, com tudo que eu tenho aprendido. Fui formulando essa ideia, né. No começo era mais para fazer algumas coisas focadas com Blumenau, trazer algumas coisas que eu aprendi lá, até influência do meu avô e tudo mais. E aí, conforme eu fui conhecendo pessoas aqui e adquirindo mais conhecimento, e acabei querendo fazer uma coisa bem bem mesclada, né? E ele envolve tudo, cara. A minha ideia era fazer desde Jexá, a chamamé, sabe? Uma coisa assim. Tudo isso, né? Uma coisa. Chama-me é uma coisa que eu sempre tive vontade de conhecer um pouco. É. Dá aí pra gente um. Claro. O que eu ia falar agora, aquela palavra que estão falando muito em inglês. Oh, meu Deus. Disclaimer, não, é uma outra coisa. Dá um detalhe aí do que está por vir no Origins. Pra Leandro Braga aí que tá aí. Ó, dizendo que passou um negocinho de sanfona pra tu. Não, com certeza. De sanfona não, mas passou de zabumba. Tem bastante. Tem uma música, um chamamé, que eu comecei. É bem, lembra bem assim o que é tocado lá no sul. Não tem nome ainda, mas Opa! eu comecei agora. Vou ver se eu, tá fresco ainda, então tá. Ei, Thank you.
Eita, Filipão, cara. Obrigado, velho, por dar por nos oferecer aí um trecho dessa canção que nem saiu ainda no disco Origens. Mas o Sérgio aqui mandou até um recado. Gente, mande perguntas aí pro nosso amigo Felipe. O Bocato também. É Rogério Bocato? Rodrigo. Ah, que massa, Rogério. Boa, Filipão, Que um massa, abração. bicho. O Sérgio já deu um gritão assim: ô, saudade do meu sul. E eu Ele é do tava. Paraná, né, cara? É Ele é verdade, da cidade de Umuarama, né? No hein? Paraná, paranaense. E eu até lembrei que teve um personagem que fez assim esse roteiro da sanfona, que você deve conhecer muito bem, que é no filme O Milagre de Santa Luzia. Oswaldinho, né? Dominguinhos fez questão de fazer assim esse roteiro, passando por São Paulo, e aí ele visitou todas as referências de acordeon assim no Ah, Brasil. sim. Eu achei que tu falou da referência àquela viagem musical do Oswaldinho, sabe, que ele fez e que ele tocou como uma sanfona, né, soa em vários lugares do mundo. Não sei se tu já viu isso, mas é bem massa. Eu não vi ainda o de Oswaldinho, eu vi o de Dominguinhos, que foi o Milagre de Santa Ah, Luzia, sim, com certeza. Isso foi magnífico. que ele fala um pouquinho, né, da diferença do shot no sul para o shot no Nordeste. A mesma, inclusive, ele toca lá a milonga, que a milonga é uma coisa, né, no sul é uma música de tradição ali, uma coisa meio Guarani. E aí tu tocou meio que uma guarânia. O chamamé seria a mesma divisão assim da guarânia? Sim, Ou tu tocou uma guarânia? não, na verdade tem são poucas as diferenças. Tem um, né, o detalhe do O sotaque um pouco detalhe. que muda, né? A guarânia, É uma a coisa mais impressão que eu arrastada, né, tenho. a guarânia? Exato, é isso que eu ia falar. Eu tenho a impressão que a guarânia, ela é uma coisa mais suave do que o chamamé. Talvez seja uma impressão, né? Por exemplo, o chamamé, se tu for escutar os chamamés, né, argentinos ou coisa assim, e tu percebe a agressividade no jeito que se toca, agressividade entre aspas, né? Né? E a guarânia, ela tem um toque mais suave, né? Eu acho, né? Mais saudoso, ei, Brasil. Né? Então eu acho que tem essa diferença. Mas sim, eles Olha, são semelhantes. tem uma música no meu primeiro CD, não é querendo vender o peixe, não, mas tem um compositor da minha cidade, Antônio Amaral, que fez uma composição chamada Sombra de um Arvoredo, que é uma guarânia. E eu gravei no meu primeiro CD, né, que é Catando versos, colhendo rimas, florais de liras e ipês lilás, tulipa braba, pé de macela, completa a tela com Ah, que sassafrás. massa, cara. Essa É, é coisa a bem evocativa, né? Guarânia é muito linda e com uma influência muito grande também no sul, né? Junto com o chamamé. Ele vem mais da região ali de, né, quem trouxe isso mais também foi a região de Goiás, né? Um pouquinho ali para baixo, ali indo um pouco mais pro oeste, Mato Grosso, total, né? Tem muito isso também. Eu acho isso lindo, cara. Eu cresci ouvindo e sou muito fã da música, né, sertaneja também, em geral, né? Música sertaneja em geral. É muito lindo, assim, a tradição. Eu acho impressionante, porque a gente teve essa sintonia e eu me senti privilegiado assim de ser de Pernambuco e me dar conta de repente. A gente sabe que o Brasil é grande, né? A gente sabe que é enorme, mas quando a gente encontra outra pessoa, né, um músico como você, e aí começa a trocar influência, começa a ver o mesmo que é de verdade. Você chegar aqui em Boston, tem o baile gaúcho, tem uma comunidade. Já em João Pessoa eu já tive o um contato com um cara que era o CTG, né? O Centro de Tradições Gaúchas. Ele ia pro CTG. Mas só que eu nunca tive a oportunidade de ir lá mesmo. Eu tocava no bar dele, né? Mas ir lá, ver como era, não. Só aqui, quando eu cheguei aqui em Boston, que eu
Tive a oportunidade assim de te ver tocar, ver as coisas que a turma bota no Facebook e saber, né, a complexidade e a riqueza mesmo que é essa parte aí do Brasil que eu não conheço. Cara, como tu falou, né? O Brasil é imenso e cada parte tem seu valor, né? Sua riqueza, e não tem como, né, competir, não tem como falar o que que é melhor, né? E é tudo muito lindo, maravilhoso. E, cara, a cultura do Sul, realmente, eu sinto que pouca gente tem acesso fora do Sul, né? É uma coisa que não se propagou muito para as pessoas. Muita gente conhece uma ou duas, que mais ou menos foi, né? Mas, assim, a essência mesmo, a coisa de, por exemplo, quando a gente começa a pesquisar sobre forró, a gente começa, né, ficar cada vez mais, não, pô, eu quero ouvir mais, eu fico Quero. apaixonado pelo forró. E isso existe também na música sulista, na música nativista, Existe isso né? também, né? Tu começa a ouvir umas coisas, uns poemas, Tem o cara, umas coisas. fandango, né? As tradições poéticas. Toda É uma essa coisa coisa aí. muito linda, né? Um outro Porque. dialeto também, um vocabulário totalmente Outro diferente do que a gente está vocabulário. acostumado a ouvir, até para a gente mesmo do sul. Alguém mandou uma pergunta. Ah, não. Foi Sérgio mandou um comentário. Felipe toca muito no meu ponto de vista. Um dos grandes diferenciais do Felipe é ter vindo das tradições sulistas. Aí já. Mas eu mesclo bastante, cara. Não posso, eu, né, jamais vou esconder nada. Mescla Eu bastante. mesclo muito, eu jogo várias coisas que a gente, né, que eu adquiri tocando música gaúcha, eu jogo no forró e dá uma coisa diferente. E realmente eu acho que combina bastante em várias situações. Eu vou fazer um comentário, mas tem uma pergunta aqui de Beto que eu vou fazer depois. Mas essa tem muita polêmica, né? Coisa de como é que surgiu o forró. Eu nunca vi assim tanto interesse por como é que surgiu, qual é a origem. Aí tem aquela história lá do forró. Mas Bilhão de Campina, ele disse uma coisa muito interessante, assim, que o forró é o binário. Ele diz, porque antes de ser a música, o gênero, antes de ser uma peça de mercado, né, antes de ser baião, xote, essas coisas. Antes foi a brincadeira em si do brasileiro, né? A brincadeira no terreiro, juntar a família, tocar o fole, tocar os instrumentos, para depois virar, né? Então é o binário, aquele ritmo rápido que a turma dança para se divertir, na opinião de Bilhão de Campina, né? Cara, maravilhoso. Beto tá fazendo uma pergunta aqui que diz assim: fala sobre o bugio. É o bugio para a gente Bugio. aprender bugio. Cara, bugio, isso começou muito tempo atrás no Rio Grande do Sul, quando o bugio é um macaco, né? E o passo do bugio, na verdade, é uma dança também. Não é só um ritmo, é uma dança. E ele também, quando ele anda, ele ronca. Ele faz tipo. Então, e tem a dança, que é tipo dois pro lado e dois pro outro, mas meio que pulando, assim, sabe? E então é que então tem é muito legal, é um estilo, né, de música, né? Por exemplo, cara, impressionante, é? Isso aí me lembrou. Claro, você está falando com uma pessoa aqui leiga em tradições gaúchas e sulistas no geral. Mandar só um abraço para minha mãe e meu pai aí, que estão sempre acompanhando. Seu Tarcísio e Dona Vilma. Ah, que massa. Um abraço para eles aí. Isso aí lembrou, não sei se é parecido com fandango. Qual a diferença entre o. E E se o. fandango? O fandango.
Ah, o fandango, pelo menos como eu ouvi, o fandango o baile, né? O O fandango a gente fandango chama. É o baile é o em baile geral, mesmo, é o né? baile em geral. Eu não sei te dizer se tem, né? Posso. Isso também tô. Tem coisas que também eu não sei direito explicar. Esse bugio também parece, porque muita gente assim não relaciona, não faz essa conexão, mas eu tenho para mim, você vai me ter essa dúvida, se esse sertanejo que a gente chama hoje universitário, essa nova roupagem que surgiu agora, se ele, até aquele acordeon que Michel Teló tocava, se ele não vem um pouquinho se ele não bebe um pouquinho aí dessas tradições aí do sul, principalmente na parte do acordeon. Com certeza, é muita influência total, né? É a influência dos dois, da música sertaneja antiga, né? Os dois cresceram juntos, né? Muitos sulistas, muitos galera do Rio Grande do Sul migrou para o Mato Grosso do Sul naquela época, né? Na época de imigração, de migrações, né? Eles acabaram indo para o Tem norte mais para achar terra. mais. E com isso eles trouxeram, né, toda a influência gaúcha, e isso claramente consegue ouvir nas músicas, né? Na verdade, para mim, eu tive essa conversa com o Rodrigo Oski, que também estava aí assistindo, um grande batera, e a gente estava tendo essa conversa, e realmente eu acho que a marca d'água, assim, a coisa que quando chegou, sabe, tornou o diferencial foi o grupo Tradição, inclusive do Michel Teló, né, e que foi que realmente botou toda a influência da música gaúcha com a música sertaneja e fizeram, e que hoje em dia muitas músicas de sertanejo universitário, eles estão sendo feitos baseado naquela Eu vejo essa naquele influência no modelo. acordeon, né? Que é tipo frem fa fa frem fa fa frem É, tem. ra ra frem fa fa frem pa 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 ra Tem. ra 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 ra
né, uma composição nordestina antiga que os caras pegaram, fizeram uma roupagem nova e lançaram como deles. Isso existe, né? Isso acontece direto. Então, e o caso do Michel Teló, claramente a música não é dele, né? Claramente não é. E ele aproveitou a chance, né? E sabia que ia estourar aí para onde existe aquela galera, os produtores, né? Que ficam sempre de olho, ó, cara, essa música aqui vai estourar. Se tu não gravar, quem for gravar vai estourar com ela. Então, aí tem toda essa jogada. Eu ia até pesquisar aqui, mas vamos passar esse ponto aí. Eu ia até pesquisar quem era o autor para. Mas eu sei que teve briga judicial e tudo mais. Sim, eu não sei se Falando ainda assim do saiu, teu se não trabalho, saiu nenhum tipo de. tu tem um projeto com a tua esposa, né? É uma coisa que eu também queria fazer sempre com a minha, que ela também toca piano, Que massa. maravilhosamente canta. E tu tá tendo essa, talvez tu em casa agora esteja mais tendo essa oportunidade. Fala um pouquinho mais desse projeto aí com a tua esposa Cristal, Com que é uma mezzo certeza, cara. soprano. A gente começou o Forrópera, que é um projeto que a gente usa o forró como for all, né, para explicar. Nada mais é que para todos, e ópera é, né, então é ópera para todos, digamos assim. Seria uma forma de levar a música clássica erudita, uma roupagem popular, para um pessoal que não necessariamente vá até a ópera, vá a um teatro, né? Então, que se torne mais acessível. Essa era a nossa proposta quando criamos, a gente criou, né? E então, para mim, está sendo super bacana agora. A gente está tendo muito mais tempo para conversar sobre isso, para compor mais coisas sobre isso. E a gente está trabalhando agora com uma escola na Filadélfia, né, que fica mais ao sul da Pensilvânia, Esperança, que é uma comunidade de pessoas na galera latina, uma escola voltada para a galera latina. E a gente está trabalhando com eles agora. Era para ser pessoalmente, né, mas como mudou tudo, a gente está fazendo uma série de vídeos agora para eles e literalmente explicando um pouco do forró, explicando um pouco da música clássica, da ópera e da história da ópera e um pouco do, né, da junção dos dois. Basicamente é isso. O forró-ópera é a junção daquela da coisa mais clássica do, por exemplo, que eu não Os cresci jazz. frequentando ópera, né? A galera com quem eu frequento, com quem eu vivo ao meu redor, ou vivia também no Brasil, não era a galera que frequentava a ópera, né? E a gente está conseguindo levar essa ideia para eles sem que eles tenham que ir para a ópera, né? Digamos assim. Beleza, Felipe. Não tem, claro que ela não tá aí para poder fazer uma participação aí. Será que rolava? Pois é, ela é, Mas se não, mas eu tenho um tu vídeo. pode. Se quiserem, eu não sei como é que faz para Sim, ah, acessar. eu posso botar aqui no link. Pode botar. Pô, nem travei aqui. Se Nem tu botar travei aqui. no. Se tu Forrópera. botar. Se tu postar o link, tem no YouTube uma música que eu escrevi. E a gente fez a performance no, na Filadélfia também. E tem ali. Se tu botar Meu Brasil de Cristal, vai aparecer lá no YouTube. Sérgio tá aí comentando, ele tá dizendo assim: toca fundo da grota aí, Filipão, mostra mais do sul. Baitaca. Fundo da grota. Fundo da grota, isso aí é. Virou sucesso, já foi, agora é sucesso de novo. Viralizou entre a galera aí. Gente, vamos clicar aí no projeto Forrópera aí. Como é o nome A da gente música? também Cristal criou Forró. Meu Brasil de Cristal. Meu A Brasil gente de Cristal. criou uma conta no Instagram também. É só botar @forrópera sem acento, tudo junto. E
A gente vai começar a postar informações lá também. Tá fresquinho, não tem nenhum material ainda, assim, praticamente. Muito bom, meu irmão. É, só para o assunto que a gente falou antes aqui, a música Aí Se Eu Te Pego. Eu encontrei aqui um registro. Ela chegou ao número 81 da Billboard, das 100. Com certeza. E tá sobre o selo da Universal, Livre Universal. E os compositores são. Agora botaram muito compositor aqui, viu? Os compositores oficiais aqui da música: Sharon Acioli, Antônio Diggs, Aline da Fonseca, Amanda Teixeira, Karine Assis, Vinagre. É, É muita cara, gente, né, que compôs essa música. mas esse processo de composição, cara, eu acompanhei vários deles. E é assim mesmo, cara. Eles juntam uma roda de 8 a 10 pessoas, né? E eles começam a escrever música, cara. Cada um faz um pedaço. Porque daí na hora da divisão, né? Por mais que seja, né, bastante gente, se a música estourar, cara, imagina. Direito autoral, conexos, né? E muita grana envolvida aí. E tudo mais. Então, Felipe, dos nossos bailes aí do forrozão aí em Nova York, de Boston, eu vou te fazer uma pergunta assim. Não vou te fazer qual a preferida, mas na tua memória aí, qual a que ficou aí pra tu dar uma canja pra galera? Tu fala de música do show, Isso, sim. de música. Cara, aí isso aí é difícil, hein? Cara, Eu até ia perguntar assim, porque você teve uma época que estava meio que hesitando se começava a cantar ou não, mas chegou uma época que estava cantando, já abandono todo dia, abandona. eu abandono uma vez. Mas da última vez que eu vi um papo com o Leandrinho, você cantou uma legal. Eu não me lembro qual é, mas estava saindo até legal. Eu cantei, não, nem dá pra. Eu cantei aquela de Coco de Improviso de Jackson, né? Quem é quem roubou meu sabiá? Fique sabendo bem, cara, tem que pagar. Joguei meu limão pra cima, saiu na água, foi ao fundo. Triste da moça solteira que cai na boca do mundo. Quem roubou meu sabiá, fique sabendo bem, caro, tem que pagar. Cara, tá legal, pô. Bota pra frente aí esse trabalho vocal aí. É Pedro Patriota, meu primo, mandar um abraço pra ele. E André Neves tá dizendo aí, canta, canta. André Acho que é uma. Neves, grande cara, grande músico, grande cantor aí, impressionante, grande amigo. Oh, canto demais. Ai, ai. Cara, mas é. A parada de cantar, cara, é impressionante porque, para mim, eu cresci tendo muita vergonha sempre, né, de cantar. E eu não sei realmente o que que me fez nunca cantar, sabe? É uma coisa que eu me pergunto, assim, às vezes, porque eu não consigo lembrar talvez o trauma, se eu passei algum trauma, se eu não consigo lembrar, talvez se eu foi muito pequeno. E só que eu cresci com isso, eu cresci, não, eu sou músico, eu não canto, eu sou acordeonista. Tem uma história, né, uma tradição nos acordeonistas de forró que Gonzagão falava já para Dominguinhos assim, ó, cantava sanfona, tocava sanfona, ninguém dava bola. Quando eu comecei a cantar, aí então começa a cantar, ele falava para Dominguinhos, só Mas gravar uma música cantando. claramente, Dominguinhos falou, né, conta essa história, né? Mas isso é verdade, cara. E eu penso nisso também, sabe? Eu penso várias vezes, talvez até nesse projeto com a Crystal, né? Forrópera, talvez de eu cantar, mostrar a diferença, né? Entre o Vai fazer popular um e. treino de barítono, tenor. Não, eu digo justamente por cantar com a minha voz, sem nenhuma técnica mesmo, né? Digamos assim, e ela cantar com um lírico, a gente fazer essa jogada, essa diferença aí. Essa diferenciação, né? Mas é uma coisa que é, cara, eu não sei, acho que é igual tocar um instrumento novo, né? Bem, nós passamos pela mesma situação praticamente, de começar a aprender novos instrumentos e ter que tocar em shows, né? A zabumba,
Eu lembro quando começou a tocar zabumba, lembra? Lembro. Eu lembro que eu tive que Toda fazer um. atrapalhada ali é complicado, né, Pô, velho? mas é exatamente. Eu acredito que a voz seja a mesma coisa, né? Pô, Muito. hoje eu lembro, pô, o último show que a gente tocou juntos, eu falei, pô, tá assim, tá massa pra caramba. Pô, tá legal pra caramba. E E. quais são os instrumentos assim que tu toca em geral? Cara, Fora, tem um sanfona, tem. que eu toco, assim. Profissionalmente falando, eu acho que é só a sanfona, profissionalmente, assim, né? Zabumba, tô chegando, tô aprendendo, é uma coisa que eu adoro de paixão, mas acho que. Mas, assim, eu arranho, eu adoro ficar pegando. Tem um baixo aqui atrás, eu fico brincando às vezes, né? Toco violão também, uso violão para compor e até para fazer uns arranjos, algumas coisas. Tem os tipos de acordeon também, né? Que é o. É a gaita ponto, Sonoridades. não, é a gaita ponto ou oito baixos, né? Que a gaita ponto no sul tem uma afinação diferente dos oito baixos do nordeste, que é uma coisa mais diatônica, como chama? No caso do nordestino, eu acho que é mais cromático, né? Pelo que eu sei, a afinação eu não sei explicar com nomes sobre isso, mas então eu toco um pouco aquela a mais tradicional, que são duas fileiras em dó e sol. Toco algumas músicas, sou bem curioso sobre isso. Tenho um trombone aqui, mas não Cara, agora comecei, você tem um mas eu não trombone em consigo. casa. Não, mas eu não consigo nem a boqueadura é difícil ali. Eu sou bem humilde, cara, com instrumentos assim, porque a minha ideia, não sei se é a mesma da sua, era assim, pô, vou montar um estúdiozinho pra mim e vou, porque os primeiros caras que também que eu gravei era assim, e eles tinham um bom violão assim acústico, lá um Takamine, eles tinham um violão clássico, aí tinha um cavaco, aí tinha. E aí eu comecei a juntar instrumento também. Aí comecei, ah, vou. Aí eu fui no Brasil, comprei uma rabeca. Aí comecei. Cara, é tão complicado, cara, você tirar um som bonito na rabeca que eu. Cara, tem que ter muito tempo pra ficar pegando isso aqui. E aí você é uma pessoa só, né? A gente se depara com a nossa limitação. Eu me deparei com a minha. Pô, se eu começar a tocar rabeca, vou desprezar o violão. E se eu começar a pegar muito violão, às vezes eu não faço muito aquecimento vocal, não faço muito trabalho vocal. Cara, essa onda de tocar muito instrumento, você vai se dedicar a um e o outro fica desprezado. Assim, tu sente isso um pouco. Cara, quando eu comecei a tocar zabumba, comecei a fazer mais shows, Que era acompanhando com o Luik e arrebol, né? O tal. tio arrebol. Comecei a tocar com o Luik e com o Everton. Cara, é uma situação, para mim, foi uma coisa muito estranha. Foi bom, mas ao mesmo tempo foi estranho, assim, sabe? Eu tava, pô, pra mim mesmo que, cara, eu só toco acordeon, né? Digamos assim, eu nunca fiz um show tocando qualquer outro instrumento. Então, eu percebo que eu fiquei um tempo focado na zabumba, estudando direto, e aí quando pega sanfona, cara, não sei te explicar exatamente, mas é uma situação. Aí eu toco zabumba, eu corro Parece pra que sanfona. o seu corpo se acostuma com aquele instrumento. Na Vasconcelos, ele falou muito isso para mim, assim, quando eu fiz um workshop com ele. Ele dizia assim, que o instrumento era uma extensão do corpo. Muita gente. E também no documentário de Dominguinhos, ele falava. Ele tinha um tiozão gaúcho, que agora eu não me esqueço o nome. Ele fala assim, ó, quem é o Borguetinho sem a sanfona? Borguetinho é um menininho. Quando ele coloca a sanfona, ele vira aquele homem, ó, homão, assim, a sanfona faz parte assim do corpo dele. E vira é uma coisa da Uma nossa conexão, né? destreza, né? A gente se acostuma com aquele movimento ali. E Com eu vejo certeza. isso tocando contigo, assim, tu se solta mesmo naquele negócio. A sanfona que fica pequena perto de tu, assim, que tu brinca com ela, assim. Isso não é difícil também, né? Sanfona ficar pequena não é difícil também. Cara, vira uma extensão, com certeza, uma extensão do corpo. E, pô, desde que eu me conheço por gente, eu tô com uma sanfona, né, no peito. Então, eu fui aumentando e ela foi aumentando também. Começou com a de 80 baixo.
É. Você Não, tinha falado. cara, eu comecei, na verdade, eu comecei com uma 8 baixas de tecla, né? Com oito baixos, De certo. tecla, e aí foi para 48 baixos da Todeskine, da uma marca gaúcha também, de acordeon. Inclusive Gonzaga tocava com uma Todeskine Com branca. toda a skin. É. E aí passei para uma de 80, que era a sanfona do meu avô, aí passei para 120, né? Daí de 120 foi mudando os modelos só, mas o tamanho ficou o mesmo praticamente. E para quem está acompanhando aí nossa live, quer saber mais de sanfona, tu representa essa marca aí da GAD. Isso. É uma marca francesa, né? E essa Gadi GAD. na verdade, quem me indicou essa marca foi o Luíque da Silva, né? Grande músico também. E eu, a partir do momento que eu ouvi ele tocar, eu adorei. Fiquei apaixonado pela sonoridade dela. Ela tem o basson duplo, né? Ela tem esse som de basson duas vezes no dentro do da ressonância. Então ela tem um basson forte, né? É suave e forte ao mesmo tempo. Então ela tem a resposta dela se torna mais rápida, pelo menos na minha opinião. Então tem um som bem pesado, que é o que eu sempre procurei, assim, ter um som mais pesado, ter um som, né, mais. E na hora de. Dominguinhos explorava muito esse som pesado. É, ele tem aquela música Zé Pequeno, Você é Grande, que ele faz. Ah. Eita, Felipe Hostens, gente. Esse papo com Felipe Hostens vai ficar gravado aí para você ouvir depois. Tudo que a gente conversou aqui de sanfona, né? E mais, também uma dica de leitura que eu sempre passo é aqui esse livro aqui, ó. O Fole Roncou, uma história do forró. Nesse livro aqui, Marinês, assim, já perto do final da vida, ela aconselha a enteada, não a enteada dela, a nora dela que está começando a cantar. E ela diz assim, não me recordo o nome da nora dela agora, mas ela diz assim para ela: você tem uma voz muito boa, faça um repertório. Não faça só aquele repertório para o povo ficar dançando, porque aí eles vão ficar dançando e vão esquecer de você, da sua arte, do que você faz. Então faça umas para o povo também assistir sentado. A gente falou muito, assim, das últimas vezes que a gente se encontrou, sobre a valorização do artista aqui na nossa É. cena, de ter um projeto, de ter uma coisa que a gente. Projeto mesmo artístico que a gente possa propor. Tu vê alguma perspectiva de a gente ficar mais valorizado depois dessa época, em termos de a galera ouvir mais o nosso som e não. Com Eu tô vendo certeza. essa dicotomia que Marinês está falando. Com certeza. Cara, eu acho que agora é a hora que a galera realmente está sentando e assistindo, né? Porque, né, muita gente, muita coisa. Só que agora também vai entrar aquela coisa de a galera vai procurar qualidade, vai procurar, né? Então, muita coisa. O que tiver que ser, né? Eu acho que a melhor coisa agora para um artista seria soltar o seu conteúdo com a maior qualidade possível, né? Porque eu vejo muitas coisas assim, eu acredito, eu entendo que, pô, a gente tem que estar na ativa, tem que estar postando coisas, fazendo coisas, mas ao mesmo tempo a gente tem que lembrar que o live music, né, a música ao vivo é uma coisa, cara. Aí quando a gente vai assistir aquilo, a gente vai querer sempre assistir aquela coisa que é boa, né? A sensação de música ao vivo passa, né? Tu assistiu, tu teve aquela explosão, aí passou. Mas aí se agora eu acho que é a oportunidade de soltar, né, bons materiais, boa música, que agora é que a galera, em vez de botar a música de fulano, ela vai poder botar a tua música, entendeu? Ela vai querer ouvir a música ou teu vídeo, ou a tua live, né? Eu acho que nessas horas, falando desse tipo de público. Mas em relação a o artista em geral, o reconhecimento do artista, cara. Bem, isso é uma coisa que foi mudando com o tempo, né? A gente falou sobre isso a última vez, se eu não me engano, foi no Lá Nacional, né? E que era uma forma, o reconhecimento era um, e hoje as coisas ficaram um pouco mais banais, né? Ficaram um pouco mais
eu não interesso com quem eu tô, tipo, digamos, a pessoa fala, ah, não, não é, né, ah, não A é gente é fulano de tal, tô, substituível. exato. E Mas essa galera que está acompanhando a gente aí, Sérgio, Michele, Rosendo, Viglene. Wiglene, o que é que tu Viglene, diria vixe. assim para a galera que gosta da tua música? Como é que é a galera que gosta de Felipe Rossins, do jeito de Felipe Rossins tocar da tua música? Como é que a galera poderia te ajudar a se manter mais com isso, fazer mais? Porque às vezes o pessoal não tem uma consciência assim, pô, se não der para eu fazer mais música, o negócio vai ficar difícil. Então, assim, como é que a galera ajuda a gente agora nesse tempo de pandemia? Cara, hoje em dia, hoje em dia, graças a Deus, a gente tem toda essa tecnologia, toda essa, né, ajuda, né? Por exemplo, Eliano Braz teve essa ideia de fazer o GoFundMe, né, que É, o está juntando, GoFundMe. Tão dois, né? viu, gente? Contribua Ele, com a gente. né, de fazer acumular essa grana para dividir entre as pessoas que foram atingidas, né, em Nova York, que dependiam das gigs. Eu, assim como, pô, muita gente dependia praticamente das gigs, né? E hoje, dos shows, das performances, e hoje não. Caiu tudo, né? Com certeza, e não sabe se vai voltar tão cedo. Mas eu vou estar criando, eu vou estar postando. Tem um aplicativo Para chamado Patreon. compartilhar. Você já ouviu? Sim, no Patreon. No Eu vou estar Patreon. mexendo com isso também, então eu vou estar Eu lá. tá lá, eu vou estar tá lá, viu? Vou fazer o Patreon lá para É, o Felipe Patreon é Rossins. muito interessante, Para cara. Na você. verdade, um amigo, cara, acho que um ano atrás já me falou do Desculpa aí, é Patreon. porque a gente tem 1 minuto e 10 Opa, passou rápido. terminar. Então, só para dizer para a galera, gente. Tem o Patreon para você subscrever. Você pode estar tá dando um dólar, 2 dólares por vídeo, né, que a gente fizer, né, você pode estar tá doando por mês, contribuindo para o Felipe aí continuar fazendo Certeza. essas sanfonada gaúcha nordestina, forrozeira para nós. E Massa. manda um alô para a galera aí para a gente encerrar, que tem 40 segundos. É isso aí, a galera aí, muito obrigado por todos que, né, que estão sempre me apoiando, apoiando a música, né, no, nos Estados Unidos e a galera do Brasil também. E continuar aí, a gente vai estar sempre batalhando, ninguém vai desistir, né? Não é o momento de desistir, eu acho que agora é o momento de continuar e mostrar cada vez mais, né, o trabalho. E agora é a hora, né? É isso aí. Valeu, Tarcísio. Obrigado aí. Né, Filipão, velho? obrigado por ter tirado esse tempo aí para conversar com a gente. Obrigado a todo Claro. mundo que acompanhou. Todo mundo aí, fique com Deus e até a próxima aí, Diálogos Com Vitais aí, certeza. semana que vem. A gente se vê em breve. Valeu, Felipe. Valeu, valeu. Abraço, meu irmão. Até mais. Até mais.